Primeiro, onde você está procurando? Segundo, o que você quer encontrar? Tem coisas hoje em dia que parecem fáceis demais. E algumas são mesmo. A gente investe em tecnologia de ponta, para você ter um localizador de produtos de pecuária na palma da sua mão, sem precisar instalar e baixar nada. É só digitar msd.petmidmin.com e o produto estará disponível no mapa. E o que já era bom, ficou ainda melhor. Agora você pode localizar também veterinários parceiros da MSD, especializados em animais de grande porte. Então é só digitar veterinario.petmidmin.com e pronto! É saúde animal mais perto de você. MSD Saúde Animal.